As chavinhas voadoras.
de chegar na escola, né? Muito legal essa. Dobby, um dos meus personagens preferidos. Eu adoro Dobby. Essa cena. Amor Potter como um todo, gente. Esse aqui foi o primeiro desenho que eu comecei a pintar, que é o brasão da Grifinória, que é minha casa. E é minha casa de coração e de primeiro teste de Pottermore. Todo mundo sempre me pergunta de qual casa eu sou. Oficialmente e de coração, eu sou Grifinória. Primeiro teste que eu fiz na vida oficial de Pottermore deu Grifinória. E depois que eles repaginaram e colocaram o teste do patrono também, da varinha, saiu Corvinal pra mim. Mas eu acredito que foi porque eu fiz na pressa. Mas eu adoro Corvinal também, então eu acabo sempre ficando muito dividida entre as duas. Mas quem ganha meu coração é sempre Grifinória. Mas eu amo Corvinal também, então me considero um pouquinho de cada. Não vou discutir com os testes de Pottermore, né? Meu patrono, pra quem quiser saber, é um golfinho. Saiu no teste oficial também. Então, tô pintando o brasão da Grifinória e eu vou continuar ele com vocês. Só vou mostrar mais pra cá o que tem também. Aqui tem o Draco e o Harry jogando quadribol. Foi um pouco mais rápido, tá, gente?
As cores que eu separei para pintar o brasão da Grifinória foram essas. Então, para as partes que são amarelas, eu selecionei esses três tons para eu fazer uma mistura, né, com eles assim, porque sempre que a gente observa, sempre tem uma parte mais com sombra e uma parte mais clara. Essa mescla bacana, eu sempre acho legal a gente misturar os tons pra deixar mais realista, né? E pra parte dos vermelhos, eu peguei esses dois tons, um é mais puxado pro vinho, esse tom aqui, e esse aqui é um bordô, mas ele é um pouco mais vivo. Achei que ficaria mais bonito do que se eu deixasse tudo muito fechado, sabe? É basicamente essas quatro cores que eu vou estar utilizando aqui. E as outras estão nesse estojo. Essas que eu reservei mesmo. E o meu apontador é esse aqui. É um pinguinzinho. Ai, meu Deus, que lindinho. Lá para nossa pintura. Só vou deixar essa página dos brasões meio marcada para eu saber as cores direitinho onde vão, né? Olha só, a gente vai precisar de um cinza também, um chumbo. Essa
Começando a escurecer. Aqui a gente vai dando uma mesclada para não ficar uma divisão muito dura de transição da cor. Thank you.
Muitas pessoas estão me perguntando sobre microfone binaural e eu quero muito comprar o meu, gente, eu quero muito conseguir. Eu tô vendendo algumas coisas minhas que eu vou mandar o vídeo em breve pra vocês. São sapatos, meu notebook eu vou estar vendendo também e algumas maquiagens. Para muito tempo, para anos, eu prefiro comprar uma coisa boa.
Mais uma misturadinha com outra cor, que eu gosto que fique bem mesclado, sem nenhuma mancha.
Receber todas as semanas notificações dos vídeos novos que